E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil, galera. Esse vídeo é para mostrar aí para vocês um pouco das carpas Nishikigoi, galera. Eu tô indo lá na piscicultura Piraporanga, em Suzano, São Paulo. Meu amigo Léo Tanabe, que é aí proprietário da piscicultura Piraporanga, convidou a gente para mostrar tudo que a piscicultura tem de melhor. E você fica aqui com a gente até o final, né? Porque eu tenho certeza que esse vídeo vai ser aí fantástico, porque lá a gente vai mostrar aí as mais belas carpas produzidas pela piscicultura Piraporanga, tá bom, pessoal? Tá mó chuva aqui em São Paulo, vou mostrar aqui para vocês verem, se liga. Olha isso, galera. Mó chuva em São Paulo. Na verdade, eu tô em São Caetano do Sul, tô indo lá para a piscicultura Piraporanga, né? E a gente, você vem aqui comigo, né, pra gente mostrar aí tudo que a piscicultura Piraporanga tem de melhor. Chegamos, hein? Estamos na piscicultura Piraporanga do meu amigo Léo, do seu pai, Tanabe. Léo, fala para mim aí, por favor, qual que é o endereço e o telefone de contato da piscicultura Piraporanga? Aqui o endereço é Rua Avelino Mariano Pena, 151, né? O mais fácil é colocar Piraporanga no Waze que ele acha. Tá. Tá? E o telefone com DDD? É 11-4742-6263 ou o meu WhatsApp, 11-980-50-6263. Beleza, vamos conhecer? Vamos lá. Então, vamos lá. Léo, começando por aqui, cara, o que nós temos aqui nesse espaço? Não, aqui é só alguns peixes. Fangás albino, jundia onça, caxara, alguns pacuzinhos e os jacundás. Legal, legal. Aqui os troféus, né, da última feira. Sim. A última feira de carpas em Chiquigói foi top, hein? Foi bom. Aí, ó. Agora, esse espaço aqui, Léo, esses troféus, eles se referem ao quê? Esse é um campeão geral já um pouquinho anterior. Aquele foi o campeão infantil do ano passado também. Cara, do ano passado, né? Que já também já... Que lindo, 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 lindo. E aqui nesse espaço você atende os amigos aquaristas, né? Sim. Quem quiser vir aqui fazer uma visita para você, vai ter aí acesso aos principais produtos aí, ó, da loja do Léo, né? Da piscicultura. E aqui nós temos o quê, Léo? É basicamente peixe para aquário mesmo. Um pouco de jumbo, ciclídeo. Cara, que top, né? Tetra. Todos eles estão disponíveis para venda. Tudo para venda. Cara, legal. Mas a sua piscicultura é conhecida por reproduzir Nishikigoi. Tá, e daqui a pouquinho a gente vai mostrar, hein, galera. Ó, você vai dando um like no vídeo. Se você não for inscrito em nosso canal, já se inscreve aí, tá? Porque o Léo aí tá mostrando tudo pra gente. Olha só esse espaço. Pode ir na frente, Léo. O que você tem aqui, mano? Aí tem Oscar, pangaços, neon, bocha. Tem um pouco de tudo. Que top. Léo, quantos aquários você tem aqui? Nem sei, de cabeça nem sei. Tem um pouquinho. Um monte, mano. Olha isso. Muito legal. Eu nem imaginava. Eu pensava que você era só uma piscicultura, só. Só a reprodução, faz a venda também. Até quando a gente começou, né, criava lebiche, beta, melanotênia. Melanotênia também você criava? Criava um pouco de cada. Só que aí, conforme foi ficando corrido tudo, a gente só passou para o Nishikigoi e aí a parte da criação virou tudo loja mesmo, tudo para venda. Que legal, ó, quem quiser uma aruanã aí, ó, aqui, ó, top. Vem aqui e já pode levar para casa. Essa aqui é filhote ainda, juvenil, né? Tá linda demais. Pesando couro ainda. Aí, planta você tem também ou não? Cara, eu fiquei mais uma, duas semanas já... Então o aquarista que vier aqui logo, logo vai ter planta também. Cara, outra aruanã, mano? Que top! Essa não é a Red, não, né? Essa é a Golden. Essa é a Golden. Cara, linda, linda, linda. Olha isso, galera. Não, vale muito a pena você vir aqui na piscicultura Piraporanga para conhecer tudo o que eles têm de melhor. Galera, olha aqui. Ó, que top. Não, olha esses Oscars. Não, esses Oscars estão lindos, cara.
A partir de quanto um Oscar desse aqui? Esses, a galera pergunta muito o preço. Esses, como já são maiorzinhos, eu tenho a partir de 150. Legal, muito top. Olha, bonito, hein? Cara, olha os pangaços. Pangaço tem que tomar cuidado para não assustar, hein? Muito legal. Cara, Paulistinha Bel. Olha aqui, galera, os Paulistinha. Lindo, lindo, lindo. Olha só. Olha os bandeirinhas, velho. Ó, muito top. Léo, e a piscicultura? Vamos conhecer? Vamos lá. Ó, quem quiser, olha os Kingos aqui. Nossa, cara. É nascido aqui? Não, esse não. Cara, que lindo. Mano, se eu não tivesse tão... Você deu sorte. Se eu não tivesse tão longe de casa, esse aqui eu ia levar, ó. Cara, que top. Vamos lá conhecer a piscicultura? Vamos. Olha só que top as bandeirinhas Red Devil aqui, galera. Hã? Bonitinho, hein?